ligar pro velho dela e pra velha dela, para saber dos problemas. Querido pai, querida mãe, estou ligando com urgência. Cá tem problemas que não consigo resolver. É verdade. Vossa filha tá sempre fora de casa e nunca tem tempo de fazer trabalho de casa. Vossa filha tá sempre fora de casa e nunca tem tempo de fazer trabalho de casa. Papá tem que vir, tem. Mamá tem que vir, tem. Pra eu poder explicar, difícil essa situação. Tá difícil, tá muito complicado. Pra falar dos problemas que tenho em casa, pra ensinar como é ser marido e mulher. Já não aguento mais. Pra falar dos problemas que tenho em casa, pra ensinar como é ser marido e mulher. Essa vossa filha vai me trazer trombose, paizinho. Liga com urgência, lida com problema, nunca te dá poder resolver. Eu sou de filha, que a vida para na casa. E cá tem tempo de fazer mandó dentro desse casa. Papá, vou ter que beber, mamá, vou ter que beber, pra poder explicar que é difícil essa minha situação. Pra falar dos problemas que eu tenho dentro desse casa, pra ensinar o que é ser marido e mulher. Pra falar dos problemas que eu tenho dentro desse casa, pra ensinar o que é ser marido e mulher. E assim faço mais com o meu velho, minha velha. Já conversei, já sentei. Essa filha não me ouve. O filho mais velho, que só tem 8, é que toma conta dos dois mais novos. E ela passa o dia na rua. Pra falar dos problemas que tenho em casa, pra ensinar como é ser marido e mulher. Pra falar dos problemas que eu tenho dentro desse casa, pra ensinar o que é ser marido e mulher. Ai, se eu soubesse. Se eu soubesse, não casava com esta mulher. Ela tem que saber que agora é casada e tem que cumprir com seu papel de mulher.